sempre demodê. Gente, diretamente do backstage aqui da Cavaleira, eu adoro essa marca, já sou suspeita, mas assim, falar com o Igor é sempre uma delícia, porque ele tem umas ideias, ele é tão vanguarda, né, Igor? Sempre foi assim? Bom, aqui a Cavaleira pede isso, né? A gente tem que trabalhar bastante, tem que botar a equipe pra ralar e pra pensar em tudo isso. E começa sempre, é aquele time, né, que a gente já conhece. São 6 meses lá, criando, sem glamour nenhum. É, isso aí. Glamour é só hoje. Só hoje. A gente tá apresentando o inverno, mas lá a gente tá trabalhando já na primavera. Verão já tá acontecendo lá. Já? Essa coleção, praticamente, você já nem tá mais pensando nela. É hoje muito, né? Essa semana muito. Mas já estamos lá na frente. Explica um pouquinho para nosso telespectador essa logística. O que vai vir primeiro? Qual é o fio condutor? A marca a gente já sabe que tem essa referência forte, mas aí quando o estilista vai criar, ele começa como? Desenhando, pensando no tecido, pensando nos aviamentos. Você pode contar pra gente? Primeiro, a gente sempre pensa no nosso cliente. O que ele quer, o que ele gosta. E aí, a partir daí, vamos procurar o novo desse assunto. O que a gente pode propor de novo dentro das linhas que ele já busca? E aí, a gente vai, a equipe conversa, encontra uma linha de raciocínio, que é o tema, que a gente vai ter um cheiro por toda a coleção. E a coleção é muito mais do que isso, né? A gente tem uma gama muito grande de produtos, existem linhas que são mais simples, mais básicas, que não cabem ser mostradas. Aqui a gente mostra o suprassumo da coleção, né? Muito forte, brilhos. A gente já vem falando algumas edições, gente, né? Que tem esse glam, o brilho, você pode estar de dia, você pode não sei o quê. Mas eu tô vendo que agora, nesse inverno, vai pegar. Olha, aqui a gente está apostando nessa parte dos bordados e de acabamentos mais nobres para algumas matérias. Enfim, como a gente está falando da metrópole, né, do faroeste urbano, a gente precisava de texturas para compor. Como a gente olha para a cidade, vê uma série de layers, imagens de poluição visual, a gente quis construir isso na imagem, na roupa. Então, são muitas texturas, misturas de matérias. Então, tem o brilho, mas tem o opaco, tem o mais fluido e o mais pesado, enfim. Eu fico imaginando, até eles acertarem esse meio, né, esse que ele está falando. Gente, erram muito. Como que vão tecidos, muitos tecidos para o lixo antes de dar esse resultado perfeito que está aqui? É. Conta esse lado para a gente, que acho que eu nunca perguntei isso. Olha, desenha, isso é modelado, aí vai para uma prova de roupa, conserta, até chegar no... Esse tecido já está... A gente já está muito certo a hora que a gente vai cortar. Antes passaram por muitas peças piloto para chegar aqui. Agora está mais fácil hoje em dia, né, Igor? Porque a tecnologia vem junto, né, com os tecidos tecnológicos. Estou vendo assim, muito corte a laser. Quer dizer, coisas que a gente não falava há 10 anos. Como que é criar agora, com todo esse leque de tecnologia que agrega no valor para vocês? Não, é muito legal. Hoje a indústria brasileira está cada vez mais preparada e cada vez melhor. E cada vez se propondo a fazer. Antes a gente tinha uma dificuldade. Não sei se vai dar, talvez... Agora as pessoas querem, existe uma sede, uma vontade desse novo, desse experimento. A parte de maquinário está cada vez melhor aqui, os desenvolvimentos. É um trabalho legal. Eu sei que já estão chamando lá e esse momento é o momento ápice de apresentação. Vou deixar o Igor super tranquilo aqui. Quero um beijo. E você que está aí, fica aí, viu? Porque a gente volta daqui a pouquinho com detalhes da beleza e muito mais. A moda que não morre é se gostar. E o meu refinamento.